Acesse blog Bairro Sinhá Saboia. Os informes de Sobral e região a um clique de você. Doutor Henrique, como foi que chegaram a esta quantidade de drogas? Nós já víamos investigando pontos de droga na cidade. A gente está procurando mapear todos os pontos de droga da cidade. Apesar do grande número de ocorrências, a gente tem se preocupado em pontuar, em localizar dentro da cidade os pontos de droga, os pontos onde nós achamos que tem uma maior incidência. E hoje foi determinado para a equipe, para uma das equipes desta delegacia, para que eles fizessem uma investigação, fizessem uma campana para ver se conseguia realmente o que realmente nós conseguimos, que foi a apreensão de drogas. Eles chegaram lá pela manhã, averiguaram o local, viram toda a movimentação e no momento certo, no momento exato, adentraram a residência e localizaram essa quantidade de droga com balança de precisão, um vasto material de crack, maconha, aproximadamente quase 1 quilo de maconha, aproximadamente, eu acho que deu 300 gramas de pedra de crack. Agora, a droga era embalada da seguinte forma. Cada saquinho, no caso da maconha, ele tinha 20 pedrinhas, trouxinhas de maconha. Então, se você for ver aqui, quantas tem? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20 vezes 20, cerca de 400 trouxinhas de maconha. Já no crack, era o seguinte, cada embalagem dessa, ela tinha uma embalagem menor, e a menor tinha 10 pedrinhas de crack. Então, se você for ver, era muita pedra de crack. Eu acredito que, na realidade, essa senhora, ela não era só uma vendedora, ela era uma revendedora. Ela vendia para outros traficantes. Eu acredito dessa forma, que pelo vasto material, e pela logística dela, ela não era simplesmente vendedora. Ela vendia para outros traficantes. Segundo ela, informação dela, que nós vamos averiguar ainda, vamos procurar, continuamos as investigações, começou agora. Segundo ela, ela diz que apenas guardou para uma outra pessoa, que no momento não quis declinar o nome, mas o trabalho da polícia, ele continua, queria agradecer o trabalho dos meus investigadores, porque na realidade o mérito não é meu, o mérito é todo deles, que se empenharam desde manhã procurando averiguar essas informações, que culminou com uma prisão de mais um traficante aqui dentro da cidade de Sobral. Doutor João Henrique, vem de onde? Qual é o local da cidade que foi apreendida essa quantidade de droga? Foi dentro aqui da cidade de Sobral, no bairro Campo dos Velhos. Esse pessoal já tem passagem pela polícia ou será posteriormente anunciado isso aí? Não, ela mesma não tem passagem pela polícia, mas o seu irmão tem passagem pela polícia, inclusive no mesmo local. Uma época atrás que ele residia lá, foi preso também por tráfico de drogas. Inclusive, tem sido pego uma arma de fogo de grosso calibre. Quem é essa mulher, doutor Henrique, que foi presa com essa droga, com bastante droga? Parabéns pelo trabalho de vocês. Como é o nome dessa pessoa? Yasmin Frota. Yasmin Souza Frota. Doutor, agora, uma vez que ela disse que não é dela, estava apenas guardando, ela entregou então? A quem pertence essa droga? Ela declinou apenas o nome que a gente vai deixar em sigilo aqui para não atrapalhar as investigações. Artigo 33, né, doutor Henrique? 33 e 35. Okay. A partir deste caso, muitos outros, com certeza, vai ser investigado e mostrado para a população de bem da cidade de Sobral? Para acabar de vez com esse tráfico na cidade? Acabar de vez talvez seria, diante das nossas condições de lei, talvez seria uma utopia. Mas eu queria dizer que nós já estamos investigando, como eu disse, nós estamos mapeando toda a cidade de Sobral e dentro das nossas condições, dentro do nosso empenho, a gente vai estar direto apresentando para a imprensa esse trabalho. Né? A gente não vai parar de trabalhar, com certeza os investigadores estão aí para trabalhar, estão motivados a prender pessoas, a prender traficantes, né? E salvar as crianças, os jovens, de mais um traficante dentro da cidade. Parabenizamos o seu trabalho e agradecemos mais uma vez a sua atenção para com a nossa reportagem. Doutor João Henrique. Eu queria agradecer vocês mais uma vez pela divulgação do trabalho da Polícia Civil.
Queria agradecer também aos meus comandados, né, pelo empenho, pela a grande vitória de hoje, de a gente tirar de circulação essa quantidade de droga, porque não é pouca droga, é muita droga. E é isso aí, agradecer a vocês, e a gente está sempre à disposição para ajudar no que a gente puder. Doutor. Acesse blog Bairro Sinhá Saboia. Os informes de Sobral e região, a um clique de você.